Esse felino aqui tá um dilema. Dizem que é chororó e é macho. Aí eu já coloquei o nome dele de Estopinha, porque é fêmea. A minha faculdade de veterinário não valeu pra nada então, porque eu tenho certeza que é fêmea, mas que é macho, olha, ó. Ele que é fêmea, moça, fêmea. Fêmea, fêmea, ó. Ó. Eu tenho certeza que é fêmea. Até mudei o nome de chororó pra estopinha. Fêmea, fêmea, fêmea. Estopinha. Fazer que meu velho sabia. Se eu estudo pra esse, o chororó não valeu merda nenhuma.